Olá pessoal, o vídeo de hoje é esse delineado de gatinho com um ponto de luz. Eu espero que vocês gostem desse vídeo. Então, se você quiser aprender, continue assistindo ao vídeo. Então, vamos lá. Eu vou começar com este corretivo da Ricoste. Ele é a cor translúcido. Vocês vão passar onde vocês querem cobrir, né? Ele é bem baratinho. Então eu passo assim mesmo. E com a esponjinha, este daqui fica meio ruimzinho no acabamento. Então eu vou fazer assim com o dedo. Desculpem os cachorros ao fundo. Coberto. Agora eu vou pegar um pedacinho de fitinha micropor. Vou colocar. Vou fazer mais altinho aqui, que é para acompanhar esse lado. E vou passar esse delineador da Jequiti. Essa parte é tranquilo. Quer dizer, para muita gente não é, né? Agora aqui, ó, o truque do gatinho. Eu vou pegar aqui e vou puxar só assim, na altura do olho. Puxei, agora eu venho e junto essas duas partes. Daí vocês vão só ver se tá de acordo com o outro lado. Aí tira o micropor. E tá quase perfeito. Daí a gente vai continuar agora. Aí vocês vão escolher uma sombra iluminadora. Eu escolhi essa aqui, da Ricoste, que é bem baratinha. Tem lá na Dalila, né? Nossa parceira do blog. Vou pegar da tampinha mesmo. E vou adicionar aqui no cantinho. Pode exagerar bastante, que depois a gente arruma. Agora eu vou pegar o delineador de novo. Vou passar aqui pra arrumar. Agora a gente vai pro rímel. Eu vou usar esse bombástico volume da Vult. Tem lá na Dalila também. Que é a máscara que mais dá volume, no meu ponto de vista. Então a gente vai passar normal. Aí passa mais uma camada pra ficar bem grosso e bem alongado, né? Agora a gente vai para a base. Eu vou usar a base Ultimate Finish da Vult, a cor 02. E também vocês encontram lá na Dalila. Ela é muito boa. Então eu vou botar. Ó, aparentemente ela é mais escura que a minha pele, mas é a cor exatíssima. Gente, essa base aqui é tipo super, super, super mate. Ela é de alta cobertura, então não tem necessidade de passar pó. O que que eu faço? Vou passar aqui esse corretivo da Marquette pra iluminar. Ele é bem baratinho. Aqui só usa coisa baratinha. Desculpa. Vou pegar uma esponjinha de queijinho. Vou bater. E daí, só aqui onde eu passei, eu vou passar o pó da Vult 01. Só assim, ó. E pronto. Agora vamos para a sobrancelha. Pentear pra cima. Vou vir com a sombrinha MA01 da Vult e com o um pincelzinho chanfrado. O que eu vou fazer? Esquece a ponta da sobrancelha e contorna ela. Contorna no jeito que vocês quiserem que ela fica. Claro que sem exagerar, né? Então, eu vou seguir o modelo dessa. E como vocês podem ver, a minha sobrancelha, essa é mais para baixo e essa é mais arqueada, ó. Tá vendo? Não tem muito o que consertar, então o restinho que tem no pincel, eu vou descer essa daqui.
Ela nunca vai ficar exatamente igual. Depois de pronta, eu só venho com o rímel transparente e passo pra ela ficar durinha no lugar. Agora eu vou fazer um contorninho com esse pó aqui da Vult, que eu sempre uso, né? Que é o pó compacto do bronzeador iluminador. Vou pegar o bronzeador. Hoje eu não vou usar blush. Eu vou trazer ele daqui do contorno mais pra cima. E agora, como vocês vão ver, o meu corretivo ele deixou já bem brilhosinho. Então eu só vou pegar esse iluminador que vem aqui e passar aqui, porque esse iluminador é meio escurinho, né? Vou passar com o dedo mesmo. Passar aqui na testa. E aqui. Agora eu vou pegar esse lip balm que eu comprei muito bonitinho daquela marca Tango, né? Olha como é fofinho, imitação da iOS. Vou passar. E hoje eu vou botar esse nude rosado aqui da Ricoste. Tudo que eu usei aqui praticamente vocês encontram na Dalila, menos o balm. Este é o resultado. Gente, esse colar, que é um choker, e esse brinco que imita assim, vários furos, é da parceira aqui do blog, a nova parceira, da Gislaine Scott Acessórios. Então, eu vou deixar o link aqui no box de informações para vocês conversarem com ela aí e comprar peças lindíssimas. Então, meninas, eu espero muito que vocês tenham gostado. Dá like nesse vídeo, se inscreve no canal, me siga em todas as redes sociais para não perder nenhuma novidade. Então é isso. Um beijo e tchau, tchau.